Mensagem de Nossa Senhora transmitida ao Padre Stefano Gobbi. Ela diz: Na festa do meu coração imaculado, desse ano mariano a mim consagrado, filhos prediletos, chamo-vos todos a entrar no jardim celeste que construí para vós nesses tempos dolorosos e sangrentos da purificação. A hora da grande apostasia chegou. Está se realizando tudo o que foi predito pela Sagrada Escritura na segunda carta de São Paulo aos Tessalonicenses. Satanás, o meu adversário, conseguiu difundir os erros por toda parte, com o engano e por meio da sua astuciosa sedução, sob a forma de novas e mais atualizadas interpretações da verdade, e conduzir muitos a escolher conscientemente a viver no pecado, na enganosa convicção de que esse já não é o mal, antes, pelo contrário, é um valor e um bem. Chegaram os tempos da confusão geral e da maior perturbação dos espíritos. A confusão entrou na alma e na vida de muitos dos meus filhos. Essa grande apostasia se difunde cada vez mais também no interior da Igreja Católica. Os erros são ensinados e difundidos, enquanto negam-se com muita facilidade as verdades fundamentais da fé, que o magistério autêntico da Igreja sempre ensinou e defendeu energicamente contra qualquer desvio herético. Os episcopados mantêm um estranho silêncio e não reagem mais quando meu Papa fala com coragem e reafirma com força as verdades da fé católica, não é mais escutado. Pelo contrário, é publicamente criticado e escarnecido. Há uma tática sutil e diabólica, tramada secretamente pela maçonaria, usada hoje em relação ao Santo Padre, para ridicularizar a sua pessoa e a sua obra, e para tornar vã o seu magistério. Vítimas da grande apostasia são os meus filhos, que se deixam arrastar muitas vezes inconscientemente por essa grande onda de erros e de males. Vítimas da grande apostasia são muitos bispos, sacerdotes, religiosos e fiéis. Nesses tempos, na Igreja Católica, permanecerá um pequeno resto que será fiel a Cristo, ao Evangelho, a toda a sua verdade. O pequeno resto formará um pequeno rebanho, custodiado todo no fundo do meu coração imaculado. Esse pequeno rebanho será formado pelos bispos, sacerdotes, religiosos e fiéis que permanecerão fortemente unidos ao Papa, todos escolhidos no cenáculo do meu coração imaculado, em ato de oração incessante, de contínua imolação e de oferta total, para preparar o caminho doloroso para a segunda e gloriosa vinda do meu Filho Jesus. Nessa minha festa do ano mariano, dirijo a todos que querem fazer parte do pequeno rebanho o convite materno para se consagrarem ao meu coração, para viverem em intimidade de vida comigo, para se tornarem os meus corajosos apóstolos nesses últimos tempos, pois chegou o momento em que o meu coração imaculado deve ser glorificado perante a Igreja e toda a humanidade. Essas foram, meus queridos irmãos, as revelações de Nossa Senhora para o Padre Stefano Gobbi nessa data sobre a segunda vinda de Jesus. Nossa Senhora, insistentemente, ela alerta o mundo inteiro sobre o que está acontecendo no mundo, sobre a apostasia, a perca da fé. Esse sinal é o principal sinal da vinda de Jesus. Salve Maria! Hoje, eu desejo a todos vocês que Nossa Senhora te cubra de bênçãos, você e toda a sua família, e que o Senhor Jesus, o Senhor dos Exércitos, envie uma legião de anjos e arcanjos
para acampar em volta da casa de cada um de vocês. Milícias todas do céu, legião dos anjos de Maria, rogai por nós e defendei-nos no combate. Obrigada a todos que se inscreveram no canal. Salve Maria!